E no terceiro e último dia de compromissos oficiais em Portugal, o presidente Lula foi recebido na Assembleia da República em Lisboa e defendeu a reforma do Conselho de Segurança da ONU e o fim dos conflitos entre Rússia e Ucrânia. Em Lisboa, o presidente Lula afirmou que o Brasil está trabalhando para retomar a tradição diplomática e renovar compromissos com as instituições multilaterais e defendeu a reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Defendemos uma reforma que resulte na ampliação do Conselho, de maneira que todas as regiões estejam representadas de forma permanente, de modo a torná-lo mais representativo em seu processo deliberativo e mais eficaz na implementação de suas decisões. O presidente Lula também voltou a condenar os conflitos entre Rússia e Ucrânia e insistiu na importância das negociações pela paz. Todos nós fomos afetados de alguma forma pelas consequências da guerra. É preciso falar em paz. Para chegar a esse objetivo, é indispensável trilhar o caminho pelo diálogo e pela diplomacia. A visita de Lula à Assembleia coincide com as comemorações do 49º aniversário da Revolução dos Cravos. Também conhecido Dia da Liberdade em Portugal, foi um movimento popular e militar ocorrido em 1974 contra a ditadura de António Salazar. Seu símbolo foi o cravo, uma flor colocada nos canos das espingardas dos soldados.